Olá, minha gente, continuando aqui o vídeo para vocês, né? Continuação da minha saga de lavar roupa. Acumula, gente, porque eu só tenho uma máquina, eu não tenho um tanquinho. E eu gosto assim, tipo assim, lavar só toalhas. Como vocês estão vendo aí, que eu estendi só as toalhas. Aí já chegou na partinha da noite, eu tinha lavado mais roupa. E estendi. Aí vai acumulando, porque eu gosto de lavar assim, mais ou menos, suja, mais suja, tudo junto, sabe? E eu não... Ela é de 13 quilos, mas eu não coloco os 13 quilos. Vou colocando aos poucos. Quando é mais fininho, eu coloco a mais. Porque eu acho que no limpo fica melhor pra lavar, né? Não sei se é o certo, se é coisa da minha cabeça, mas eu lavo assim. Aí acostuma que acumula, né, gente? A gente todos os dias não tá em casa, né? Sempre sai, faz uma coisa, faz outra. E vai acumulando, né? Aqui em casa também é muita gente, são 5 pessoas. Aí acumula mais roupa, né? E enfim, gente, deixa eu falar uma coisa pra vocês. Eu quase que perdi a minha máquina. Perdi assim, gente, porque eu tomei um susto, né? Tava lavando roupa normal. E quando é no sábado, eu não lavo roupa. Eu pulo o sábado, né? Sábado e o domingo. Só se for caso assim que esteja precisando mesmo lavar, e eu lavo. Mas só lavo aquela quantidade e paro. Tipo, só uma máquina de roupa. Eu parei na sexta-feira. Aí quando foi no domingo, eu fui deixar umas roupas de molho na máquina. E quando eu fui ligar a máquina, que botei as roupas dentro, que eu liguei ela acendeu todas as luzinhas, mas não puxou a água. Eu pensei que era alguma sujeirinha na torneira. Aí desliguei ela e fui olhar se tava suja, né? Liguei novamente e não pegou. Aí o Gilson gosta de mexer nessas coisas assim, ele é buliçoso, não entende muito, mas quebra um galho. Aí a gente puxou, eu me esqueci de gravar pra vocês, eu fiquei muito agoniada, porque eu pensei logo de ter queimado a máquina, né, porque eu liguei ela e ela ficou um tempinho ligada, tentando puxar algo e não puxava. Aí eu pensei logo que eu tinha queimado a máquina, ou tinha coisa do tipo assim, mas relâmpago não teve, né, e toda vez que eu lavo roupa eu tiro da tomada, não deixo na tomada. Aí, Gilson, a gente tirou as roupas de dentro, puxamos ela. E para nossa surpresa, quando ele tirou os parafusos de cima da máquina, onde fica os botões, que eu me esqueci agora o nome. Quando eu olhei assim, gente, com a lanterna, porque ficava uma partezinha escura, né? Tinha um rato dentro da máquina, em cima da... Eu acho que é painel, né, que fala. Bem dentro, gente. Eu não sei como não queimou a placa. Olha, foi Deus mesmo que livrou, porque foi questão de parei na sexta, ficou o sábado e o domingo sem ligar, só no domingo à tarde que eu liguei, né? Aí ele tinha ruído os fios. Aí Jesus foi tentar não, ele foi arrumar, né? Aí eu disse ele que não mexesse, porque podia ser pior. Aí ele foi emendando fio por fio e a máquina pegou, vocês acreditam? Meu filho, esse rato tem feito raiva. Aí ele passou por um buraquinho que tinha. Eu era pra ter me filmado pra vocês verem, gente. Mas eu fiquei tão agoniada que nem consegui filmar. Ele passou por um buraquinho que foi diretamente pra placa. Aí just cortou um chinelo havaiana, uma borracha e fez aquele círculo e tampou o buraco com o tec bond. Espero que ele não consiga entrar pra lá. E a gente já tá tentando pegar esse rato pra eliminar ele. Eu não tenho um gato, aí fica muito fácil. Aqui no sítio tá tendo muito ataque de rato nas casas, que vem de fora, né? Não é rato de esgoto, porque aqui não tem encanação de esgoto, que vem do mato. Mas ele rasgou a minha capa, aí eu tô deixando a máquina sem a capa pra ver se consegue pegar esse rato. Continuando aqui, né, que já é outro dia, eu vou lavar esses tênis, né? Aí, essa capa aqui, ó, que é da máquina, o rato acabou roendo. Eu tinha tirado ela pra ele não se esconder. Aí eu não tô achando.
Aí botei aqui, gente, aí juntou taioca por baixo. Tava cheio de taioca. Olha só o que ele fez. Ele acabou roendo. Aí eu tirei e botei aqui em cima da lavanderia. Aí juntou um monte de taioca, ó. As formigas passando aqui por cima. Tinha um monte, eu joguei pras galinhas. Senão, minha filha, invade tudo. Essas formigas grandes. Aí eu vou tirar o excesso aqui desses tapetes, da sujeira, para eu deixar de molho na máquina. Aí tô batendo aqui, ó. Aí eu peguei a água da máquina pra tirar a sujeira, que é água limpa, que foi das toalhas de prato que eu tô lavando, ó. Aqui, ó a poeira. Aí ela tava ensaboando, aí jogou água, aí vai enxaguar agora. Aí eu vou lavando ali os tênis, essa capa. Tem um mosquiteiro também pra me lavar, um mosquiteiro redondo. Só lavar na mão. Aí eu vou lavar a capa pra botar, ó. Pra limpar essa máquina todinha. Olha como é que tá. Tá vendo? Cheia de terra, ó. Cheia de terra. Todo dia eu limpo ela assim, o excesso, ó. E a junta poeira demais. Ventando muito. Aí tinha deixado aqui de molho ontem, aí já ela ensaboou. Agora vai enxaguar aqui, ó. Aí eu vou lavando aqui esses tênis aqui, sandália.
Pronto, gente, já dropei todas as roupas, né? Tá aqui só pra mim guardar. Eu já vou drobando, separando, né? Agora é só guardar, né? Nos seus devidos lugares. Bom, gente, vou finalizar aqui o vídeo, né? Já é noite por aqui, ó, o escuro aqui atrás, ó, na janela. Vim drobar num horário quente. Porque drobar roupa num calor não é muito bom, não. Mas eu liguei o ventilador pra ajudar, né? Correr um ventinho, porque aqui tá muito quente, gente. Muito quente mesmo. Só que à noite ventando mais. Então é isso. Muito obrigada pela presença de todos aqui, né? Pela a companhia de vocês. Deixa o like pra estar ajudando aqui o canal, tá? Se inscreve se ainda não é inscrito. Compartilha, comenta. Ativa o sininho de notificações para cada vez que eu postar vídeo, você ser notificado. Um beijo, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!